Aí, galera, mais um prisma. Defeitinho crônico na coluna de direção elétrica. Garrando, travando, não sei o nome que o pessoal tá falando aí, mas com o carro desligado ele dá uma travada. Ó, você força ele e na estrada o carro fica puxando, fica dando uns estralinhos. Vamos desmontar a coluna, lubrificar o canote do volante que descamboteava, que ele reclamou também que não tá legal. Vamos olhar a engrenagem, rolamento, regular o sensor de ângulo, dar uma geralzinha para deixar o sensorzinho de torque também mais molinho, para a direção ficar mais macia. A gente também deixa um pouquinho mais macia que o original. Tá bom, galera? Um abraço.